Olá, amigos e amigas do blog e do canal Entidades Ciganas da Umbanda. Aqui é Emerson de Ossan, editor do blog, hoje com mais um videozinho de simpatia, feitiço, magia. Sim, o nosso ponto de fogo ou queima de pólvora portátil, isso mesmo. O que é o ponto de fogo ou queima de pólvora? Não sabe? Dá uma olhadinha nesse card aqui em cima, ó. Um vídeo que eu já fiz, tu vai entender melhor, tá? Quando nós vamos a um velório, cemitério, viemos de um hospital, ou viemos de algum local que nós não estamos nos sentindo bem, opa, tem alguma coisa errada vindo junto aí comigo. Sentiu que tem algum espírito, alguma energia ruim? Nós sempre fizemos o ponto de pólvora, ou a queima da pólvora, ou o ponto de fogo, né? Nós umbandistas. Bom, olha o vídeo ali indicado que vocês vão entender melhor. Mas eu vou ensinar para vocês um método prático, já que não andamos com pólvora no bolso para fazer, né? Que é um ponto de pólvora portátil. Antes de chegar e abrir a porta da casa, fica de frente para a tua porta e pega um fósforo e acende e joga para trás aceso, ó. Né? Pega o outro palito de pólvora, acende e joga para trás aceso. Não olha para trás, tá bom? Abre a porta, entra, fecha a porta sem olhar lá para trás e deu. Sim, entre aspas, faz o mesmo efeito que um ponto de pólvora ou ponto de fogo. Óbvio que não é igual, mas é como eu sempre digo, quem está com dor de cabeça, meio paracetamol é melhor do que nada, não é? Isso, mais uma simpatia e mais uma mandinga de Umbanda que nós ensinamos aqui no canal Entidades Ciganas da Umbanda, o pronto-socorro espiritual. Não esquece de inscrever, acionar o sino de notificações, ajude o blog na divulgação da causa da Umbanda, né, para o mundo todo. E também não esqueça do nosso Pix. Isso, entidadesciganasdaumbanda@gmail.com. E doe, qualquer valor é bem-vindo para ajudar na manutenção do nosso canal, do blog e dos nossos guias espirituais aqui no blog. Então aqui está o nosso Pix, Entidades Ciganas da Umbanda, @gmail.com, podendo nos ajudar com a doação de qualquer valor, será muito bem-vindo, ok? Um abraço a todo mundo, então, e aguardem que está vindo mais vídeos de simpatias, feitiços, magias, essas boas para o dia a dia, na hora do aperto, o entre aspas, pronto-socorro espiritual, aqui no teu canal. E ainda até rimamos. Um abraço a todo mundo e até o próximo vídeo!